Famílias de pessoas desaparecidas vão começar a receber benefício de um salário mínimo por mês do governo do estado. O plenário aprova relatório final da CPI da intolerância religiosa. E Comissão de Defesa do Consumidor vai levar serviço itinerante para atender a população da Taquara. O Jornal da Alerj está começando agora. Boa noite. O cartão prontidão para que familiares de pessoas desaparecidas no Rio de Janeiro recebam um benefício de um salário mínimo por mês deve ser lançado nos próximos 30 dias. O anúncio foi feito pelo secretário estadual de Desenvolvimento Social e Direitos Humanos durante a audiência da Comissão Especial de Pessoas Desaparecidas. O presidente da comissão, deputado Daniel Librelon, iniciou a audiência desta quarta-feira trazendo dados alarmantes sobre as pessoas desaparecidas no estado. De acordo com o Instituto de Segurança Pública do Rio de Janeiro, o estado registrou 3.350 desaparecidos em 2021 e apenas nos quatro primeiros meses deste ano foram registradas 1.281 ocorrências de pessoas desaparecidas, aproximadamente 4% a mais do que no ano anterior. A Baixada Fluminense e a Zona Oeste do Rio concentram o maior número de ocorrências do estado. É muita dor, sabe? O desaparecimento é desumano. Ele não estava programado, porque a morte está programada para todo mundo, mas o desaparecimento não está programado. Ele vem para corroer, sabe? E é diário. Muito triste essa questão, principalmente na saúde nossa, né? Porque eu também sou mãe de uma menina desaparecida há 18 anos, a Priscila. Representantes do Ministério Público, Defensoria e delegacias especializadas estiveram presentes na audiência, trocando informações sobre a atuação e as dificuldades de cada instituição. Em 2017, existe a criação do Sistema Nacional, hoje sediado no Conselho Nacional do Ministério Público. A partir daí, nós temos em 2019 uma lei que cria o cadastro e a política nacional e, em 2021, um decreto presidencial regulamentando exatamente essa lei anterior. O Ministério Público tem assento em todos os espaços, né, de elaboração dessa política, com participação bastante efetiva, bastante importante, até porque traz esse know-how do dia a dia e da implementação dessas ferramentas. Nós, recentemente, iniciamos uma parceria com a Secretaria de Polícia Civil, Governo do Estado, com as operadoras de telefonia, através de um projeto da casa aqui, um projeto de lei estadual, que virou lei estadual, de autoria do deputado Knoploch, que foi o Alerta PRI, denominado Alerta PRI, em homenagem à desaparecida Priscila Belfort, filha da Jovita Belfort, representante do governo hoje como atuante na causa do desaparecimento, que são SMS de telefone de crianças e adolescentes desaparecidos no estado inteiro. Nós facultamos a população que se cadastre, enviando o SMS para 55190 e ela cadastra o CEP dela e passará a receber todos os SMS de crianças e adolescentes desaparecidos no estado do Rio de Janeiro. O presidente da comissão falou sobre a importância da aplicação das leis voltadas para o tema recentemente aprovadas na Alerj e disse que o lançamento do cartão Prontidão vai beneficiar famílias que enfrentam esse drama. Então, tendo esse comprometimento, daqui a um mês, o lançamento desse cartão vai, vamos dizer assim, trazer um alívio muito grande para estas mães que não possuem condição, porque na maioria delas são baixa renda, e não possuem a condição de deslocamento, e dependendo da polícia, dependendo de uma viatura, eu acredito que vai ser um grande avanço no estado do Rio de Janeiro no lançamento desse cartão e também na confecção dessas cartilhas para obter mais informações para a sociedade num todo. Como eu relatei, é uma demanda com urgência que a nossa secretaria está tratando já estamos em fase final da regulamentação do cartão e eu determinei aqui a minha subsecretaria que esse processo seja entregue, finalizado até o próximo mês. A população vai ser atendida o mais rápido possível com a entrega desses cartões. E na próxima terça, a Comissão de Defesa do Consumidor vai levar o serviço do Codecom itinerante para o bairro da Taquara.
O atendimento, que ajuda a população a solucionar problemas com estabelecimentos comerciais e prestadores de serviços, vai acontecer na Praça Jauru, próximo ao Presunique, das 9 da manhã às 5 da tarde. O plenário aprovou nesta quarta o relatório final da CPI da intolerância religiosa. Entre as recomendações do documento está a inclusão de vítimas que perderam as moradias no programa de aluguel social do governo do estado. Acompanhe agora como foram as votações. Em sessão ordinária desta quarta-feira, os parlamentares analisaram a proposta apresentada pelos deputados Alexandre Freitas e Luiz Paulo, que altera a lei que criou o imposto sobre a transmissão causa-mortes e doação de bens ou direitos. O objetivo é facilitar o recolhimento do tributo, aumentando de 24 para 48 o número de parcelas que podem ser pagas pelo contribuinte. O projeto aprovado segue para análise do governador. A gente tem inúmeros casos, principalmente de pessoas de classe média, que recebem imóveis que foram adquiridos muitos anos atrás e com a valorização eles não possuem capacidade financeira para quitar o imposto. Então, o cenário hoje é que muitos imóveis não têm a sua regularização por conta disso. E esse projeto vem nesse sentido para resolver esse problema. E vai ser de um grande avanço, tenho certeza, e vai acabar aumentando, inclusive, a capacidade arrecadatória do Estado. Também foi aprovado durante a sessão o relatório final da CPI da intolerância religiosa. O documento conta com 35 recomendações a órgãos públicos. Dentre elas, está a determinação que a Polícia Civil e o Ministério Público incluam na investigação ou na denúncia o líder religioso quando houver indícios de participação como mentor ou coautor do crime. O relatório, com 152 páginas, também recomenda que o Estado inclua no programa Aluguel Social vítimas que perderam suas moradias. Nós conseguimos fazer um diagnóstico robusto, conhecer efetivamente o que significa a intolerância religiosa e, ao final, apresentar diversas proposições. Nós vamos estar encaminhando esse relatório para todos os órgãos do Estado para que conheçam as decisões da CPI e adotem as medidas ali sugeridas e determinadas, e também vamos fazer um grande encontro aqui com todas essas pessoas que vieram trazer o seu conhecimento. O que a gente pretende fazer com isso, na verdade, é dar a cópia do relatório, né, que é a tradução concreta do estudo realizado, e fazer com que essas pessoas também sejam os olhos da sociedade no controle social, para cada vez mais construir uma sociedade onde a liberdade da fé seja algo respeitado. Os limites dos municípios de Iguaba Grande e São Pedro da Aldeia podem ser corrigidos. A alteração foi proposta pelo deputado Bruno Dauaire e tem como objetivo incluir comunidades locais mais próximas do centro de cada município, além de estabelecer que propriedades estejam totalmente delimitadas dentro de cada cidade. O texto recebeu 2 emendas e retorna para análise das comissões. Um programa de prevenção da saúde à doença do vitiligo pode ser criado no Estado. A proposta é do deputado Átila Nunes e tem como objetivo conscientizar a população e promover, através do SUS, avaliações médicas periódicas e a realização de exames clínicos e laboratoriais. O texto aprovado segue para a sanção ou veto do governador. Já a deputada Tia Ju quer que condomínios residenciais e comerciais fixem nas áreas comuns e de circulação cartazes ou placas para a divulgação dos canais oficiais para o recebimento de denúncia de violência e negligência contra crianças e adolescentes. A proposta aprovada segue para análise do governador. Se você for perguntar a pessoas aleatórias onde ela faria, qual canal de denúncia se caso ela visse uma criança sofrendo violência, elas não se lembram. Né? As pessoas nem sabem que elas podem usar o Disque 100, porque o Disque 100 ele faz a distribuição das ocorrências, das denúncias, para cada setor responsável. Né? Então, tendo o cartaz afixado, os números facilmente identificados, a gente vai poder coibir, inibir as ações de violência acirrada contra as nossas crianças e adolescentes. Estacionamentos privados do Estado do Rio devem instalar placas na entrada para indicar a existência de vagas destinadas a pessoas com deficiência, idosas ou com dificuldade de locomoção.
A proposta do deputado Daniel Librelon pretende melhorar a sinalização dessas vagas, que atualmente é feita apenas no piso dos estacionamentos. O texto aprovado segue agora para análise do governador. Servidores públicos em estágio probatório, período de avaliação antes da efetivação ao cargo, podem ter direito de não terem descontadas do tempo de trabalho as licenças gestante, maternidade e paternidade. Segundo o projeto de lei complementar apresentado pela deputada Dani Monteiro e pelo deputado Valdec Carneiro, o período de licença não deve suspender a contagem do tempo de exercício efetivo dos servidores públicos estaduais, devendo ser consideradas no período de avaliação especial de desempenho do estágio probatório. O texto aprovado segue para análise do governador. Recebemos denúncias de servidoras que no seu estágio probatório tiveram dificuldade de passar desse estágio por conta da maternidade. Achamos inadmissível que isso seja algo que retarde mais a garantia dos direitos, né, de um servidor de fato de carreira já passado pelo estágio probatório. Uma coisa é ele pedir uma licença sem vencimento. Agora, esse tipo de afastamento é um afastamento que não pode ser penalizado. Do contrário, a gente está penalizando a maternidade, a paternidade e a própria vida, em última instância. Então, me parece justo. Espero que o parlamento, espero que a lei seja sancionada e que a gente possa garantir esse reconhecimento àqueles e aquelas que se envolvem nessa causa das mais nobres, eu acho talvez a mais nobre da existência, que é ser pai, ser mãe, é cuidar de um outro ser. Servidores das polícias civil e militar já aposentados podem ter a nomenclatura alterada de inativos para servidores veteranos. É o que propõe o deputado Max Lemos, que considera o novo termo uma forma de prestar o devido reconhecimento pelos serviços e esforços prestados durante o período de atividade. A proposta aprovada em primeira discussão ainda retorna mais uma vez ao plenário. Selo Mais Segurança Alimentar pode ser criado no Rio. O selo será entregue como um prêmio através de um concurso promovido pelo Poder Executivo para incentivar os municípios a fortalecerem suas políticas de segurança alimentar e nutricional. O texto assinado pelos deputados Lucinha e Luiz Paulo foi aprovado em primeira discussão e retorna para mais uma votação em plenário. Durante a sessão extraordinária foi analisado o projeto dos deputados Alexandre Freitas e Dionísio Lins, que altera a lei que estabelece normas para atos e processos administrativos no Estado do Rio. O texto torna obrigatória a apresentação de uma prova da infração ou de um indicativo de prova para a instauração de um procedimento administrativo que pode resultar em penalidade. A ideia é impedir, por exemplo, a aplicação de multas de trânsito ou da vigilância sanitária baseada apenas na declaração dos agentes. O texto aprovado segue para análise do governador. A deputada Marta Rocha também apresentou proposta para instituir na Alerj uma política de acessibilidade para pessoas com deficiência. O projeto de resolução aprovado vai à promulgação. O que a gente pretende, na verdade, é criar uma política de acessibilidade que seja um compromisso para do exercício das atividades desta casa, desde o exercício, seja do corpo legislativo, dos funcionários, ou de como receber aqueles que visitam essa casa. Então, o que a gente está apresentando é um projeto de inclusão, um projeto de humanização que faça parte de todas as ações desenvolvidas pela Assembleia Legislativa. A acessibilidade não é só física, não é só estrutural, ela é atitudinal principalmente, né? Com tecnologias assistivas, né? Porque nós temos que pensar que alguém vai vir, se Deus quiser, nem que seja um deficiente visual ou auditivo, qualquer um, ele tem que encontrar condições de trabalho. Existem modos de você chegar, você pode tentar às vezes ajudar e às vezes você pode até atrapalhar. Então você tem que perguntar para a pessoa, posso te empurrar? Vou empinar a cadeira agora. Essas coisas todas que são muito específicas, que há necessidade de se ter um aprendizado sobre isso. Então, eu acredito que a Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro vai ser pioneira mais uma vez, porque já foi pioneira no emprego da pessoa com deficiência. E agora vai ser uma prioridade, vai ser ter uma acessibilidade completa, não só uma acessibilidade física. O Jornal da Alerj fica por aqui. Você pode acompanhar a programação também em nosso site e pelas redes sociais.
TV Alerj, o canal do povo. Uma boa noite para você e até amanhã.